Olha aí, meu irmão, infelizmente, meu irmão tá ali baleado, eles continuaram com o culto, tá? Normalzinho. Continuaram com as reuniões, tá aí, ó. Como se nada tivesse acontecido. Tá aqui a ambulância aqui, as polícias aqui na porta, ó. Tá vendo? A polícia aqui na porta. Tá os bombeiros chegando aqui. Chegando aqui. Tá normal. E tá nessa situação aqui, eles continuam normalzinho, como se nada tivesse acontecido. Davi, calma, viu? Tamo já. Giovana, eu vou guardar. Ô, João, eu vou guardar um pouco aqui. Aí eu volto, tá? Tá. Qual? Wow.